Olá, a ministra de Secretaria de Políticas para Mulheres, Eleonora Menicucci, participa daqui a pouco em Brasília da assinatura de um termo de compromisso com 81 empresas que aderiram ao programa Pró-Equidade de Gênero e Raça. Um dos objetivos é que sejam superadas as desigualdades salarial e de cargos entre homens e mulheres. Vamos então mais uma vez falar com a repórter Ana Gabriela Salles, que tem as informações. Ana Gabriela. Oi, Renata. Um dos principais objetivos do programa Pró-Equidade de Gênero e Raça é fazer com que as empresas tenham uma nova cultura, um novo comportamento para evitar qualquer tipo de discriminação, como você bem lembrou, por exemplo, a desigualdade salarial. Mas quem vai nos dar mais detalhes é Tatal Godinho, subsecretária de Planejamento da Secretaria de Políticas para as Mulheres. Boa tarde, subsecretária. Bom, em que consiste esse programa e já houve avanços nesse sentido de evitar qualquer tipo de discriminação? O programa é um programa voluntário das instituições, das empresas, e elas preparam um plano de ação de exatamente enfrentar as desigualdades. Então, já houve avanços, tanto na mudança da linguagem das empresas, na construção de comitês internos que avaliam a situação das empresas, na mudança do vestuário. Por exemplo, nós temos em algumas empresas que têm equipamento de segurança, os equipamentos não são adequados ao físico das mulheres, adequação dessas maneiras e, inclusive, promoção aos cargos de direção. Então, nós estamos na quarta edição, mas a gente pode dizer que as empresas que estão nesse programa desde o início, efetivamente, já estão mudando a sua cultura. E é um longo período, é um longo processo para chegar na igualdade. Que tipo de problemas as mulheres ainda enfrentam? Muitas vezes a gente ouve falar da discriminação na questão salarial, mas outros tipos de problema também, elas acabam enfrentando nesse meio? Muitos, porque você, além da diferença salarial, que já é grande entre mulheres e homens, mesmo em funções muito semelhantes, existe também uma dificuldade de promoção das mulheres, uma dificuldade de acesso aos cargos de chefia e, frequentemente também, isso está vinculado àquela ideia de que as mulheres são responsáveis pela família, então elas não vão se dedicar totalmente, elas não terão o tempo para se dedicar ao trabalho das organizações, das empresas, das instituições. Por isso é muito importante, em várias empresas, por exemplo, a ampliação do direito de creche para os funcionários e funcionárias como um todo. E mesmo algumas empresas têm feito essa negociação com as empresas prestadoras de serviço e terceirizadas, de maneira que essa cultura da igualdade entre mulheres e homens vá se espalhando em todo o mundo do trabalho. E o que a sociedade pode esperar dessas 81 empresas a partir de hoje, essa nova etapa, esse termo de compromisso aí que eles estão assumindo? Olha, a sociedade pode e deve esperar que as empresas façam esse debate internamente. Se nós pegarmos todas as instituições que aderiram ao programa nessa quarta edição, são mais de 800 mil trabalhadores e trabalhadoras. Se essa cultura chega neste volume de pessoas, começa a mudar os padrões das relações de trabalho entre mulheres e homens. E eu espero que mude também a valorização das mulheres nesse mundo do trabalho. Tá, ok, muito obrigada pela participação ao vivo. Bom, o auditório já começa a receber aqui os convidados para a cerimônia, que recebe daqui a pouco também a ministra Eleonora Menicucci, da SPM. Voltamos com você, Renata. Obrigada, Ana Gabriela. Lembrando então que a TVNBR vai transmitir ao vivo a cerimônia de assinatura do termo de compromisso das empresas que aderiram ao programa Pró-Equidade de Gênero e Raça. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.